Fala, galera. Galera, então, como é que eu explico isso? Bom, eu fui gravar um vídeo que era basicamente ia jogar Minecraft com dois mods de terror e com um vídeo que tipo é cano, é aquele sound effect de cano, ele vai aparecer em momento aleatório. E aí eu gravei esse vídeo. Só que eu não adicionei os dois modos de terror. Aí eu percebi isso só no final e acabou que apareceu só um mod de terror. Não, tanto que tá até aqui, ó. É que eu assisti menos 36,53 minutos de desse cano, cara. Aí eu ia postar o vídeo assim mesmo, tá ligado? Eu ia postar o vídeo, tipo, mesmo que não tenha aparecido o mod, tudo bem. Tudo certo. Mas eu me recuso, sabe? Porque eu acho que isso é propaganda enganosa. Então eu vou refazer aquele vídeo. Eu tô muito triste em falar isso. Mas eu vou refazer. E eu acho que eu vou mudar, cara. Eu acho que eu vou escolher uma coisa. Em vez de ser um cano, eu acho que vou escolher uma coisa mais legal. Bom, galera, eu estou aqui dando uma olhada nos sound effects. Aí eu me deparo com esse vídeo aqui, ó. 10 horas de silêncio que serão quebradas por sound effects aleatórios. Aí eu desci assim para ver quais efeitos e eu mudei de ideia e vai ser esse daqui, ó. Yes, vai ser sound effects. Put bet no meu vídeo. Enfim, vai ser esse vídeo aqui mesmo que nós vai gravar. Não vai usar, quer dizer, para gravar. Vai ser isso. E é isso. Vamos usar esse vídeo. Hell yeah. Eu vou botar o não perturbe para não aparecer notificação, essas coisas. Vou deixar o volume no altinho assim. Vou dar play já. Cacete. Ó, esse aqui era o mundo que eu tava jogando. Eu morri por uma das entidades do mod. Então eu vou excluir ele. Vou criar um novo. Aqui, ó. Então excluir. Pronto. Tá, eu vou botar a mesma seed no vídeo. Questão de seed. Vou botar essa mesmo que se lasque. Aqui, ativo. Tá ativo. Tá ativo. Tá tudo ativo. Certo. Então vamos lá. Melhor, né? Que são 3 da manhã. Então. Yes. Ó. Agora foi, hein? Agora foi, hein? Ali em cima, ó. Tem que tu adicionar. Ó, já tem duas ovelhas ali. Ai, cacete. Tá alto pra caramba, mano. Já tem duas ovelhas aqui pra matar elas. Morre, mano. Morre. Eu botei ela. Cacete. Nossa, tá travando pra cacete, viu? Fui encontrar uma vila lá pro final do vídeo, cara. Cacete, como eu queria que aquele vídeo valesse. Mas eu fui burro e não coloquei mod, então. A vila ali? Ah, não acredito. Esse tempo todo tinha uma vila desse lado, não. Não, pera aí. Ah, não. Não. Eu me nego. Eu não vou pra lá. Não, eu sou tentado a ir pra lá. Eu preciso ir pra lá. Eu vou pra lá. Cacete, essa vila já tá compensando mais que a outra. A outra nem ferreiro tinha. Oh, mano, eu devo tomar susto. Cara. Ó, cacete. Nem tô falando, mas tem um loot muito bom aqui, cara.
Que isso, picareta de ferro. Olha aí, Goral. Nossa, no vídeo que não deu certo ele me salvou, mano. Não esse, né? Olha. Olha o gato bebê cabeçudo. Olha. A única coisa boa que eu vou ver hoje vai ser esse gato cabeçudo. Rouba a plantação. Já chega nessas piques, né? Pegando aqui o emprego dos outros, sem nem pedir nem nada, tá ligado? Filha da mãe tá recolhendo. Maldito, deixei. Sai que essas batatas é minha. Sai daqui, essas batatas. Seu merda, essas batatas é bem minhas. Cara maligno. Dessas batatas aí, meu filho. Mano, seu merda, deixa eu pegar suas batatas. Tô falando. Eu ia plantar de volta, mas nem vou também não. Vai ficar sem batata pra aprender. Seu otário. Ah, que aqui? Ah, um cachorrinho. Bonito. Meu Deus do céu, cacete. Mano, eu vou infartar. Ele foi embora já. Não foi não, tá bem ali. Eu vou ignorar ele, eu vou bem ignorar ele. Eu vou fingir que ele nem tá ali não. Tem ninguém ali não. O que tem pra lá? Tem nada pra lá, meu filho. Tem bobeira. É bobeira. Isso é tortura, cara. Por que eu me senti muito burro fazendo isso? Esquentar a carninha. Essa vaca grunina. Ei, meu filho, pare. Pare com isso, por favor. Faça isso não. Faça eu te matar não. Fique quieto, colabore. Enquanto minha carne cozinha. Tá diabo de onde tu veio, cara? Outra vila. Cacete. Caraca, duas vilas do. Duas a três diamantes. Eu já consigo ficar full ferro já aqui, só. Faltando só o capacete. Vou pegar isso aqui e fazer uma crafting table. Que é o que eu tô mais precisando atualmente. A crafting table. Agora eu tô bem equipado, hein? Fazer um machadinho. Ah, pai. Olha a sociedade ali. A sociedade dos aldeões. Vocês estão falando sobre Pokémon TCG? Vocês estão falando sobre Pokémon? É sobre Pokémon que vocês estão falando? Estão falando sobre Pokémon? É Pokémon que vocês estão... Pronto, agora eu vou nascer aqui. Aqui. Eu vou ficar fio ferro já, meu filho. Pegar madeira da casa dos outros. Não fui eu. Pronto. Cara, eu estou muito bem. Ó. Tá bom. Tá muito bom, cara. O problema é que eu tô com fobia de sair de casa. Aquela caceta grandona lá. Ixi. Vou pegar essa fornalha pra mim, né? Já que eu já usei. Então é minha. Isso aqui vai marcar onde é que é a minha casa. Vou botar essas lãs aqui pra marcar. Pra me lembrar onde é que é a minha casa. A gente tá quebrando coisa aí. Maçãzinha do papai. Só no rock do pagode. Pegar a lâmpada daquele cara. Eu quero muito uma lanterna na minha casa.
Ei, doido. Para, doido, esse bagulho aí. Ah, já tem uma lanterna na minha casa. Não, mas eu quero uma aqui. Não. Não, não, não. Não, não, não. Não, não. Não, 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 não. Ai! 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 Eu vou fingir que eu não vi. Eu vou fingir que eu não vi. Oi, amiguinho, tudo bem? Ai. Eu não sei se eu quero nascer de novo. Eu sinceramente não sei.